Olá, tudo bem com você? No capítulo 21 do livro de Atos, encontramos Paulo realizando mais algumas viagens por Tiro, Cesareia, depois indo a Jerusalém. E no verso 5 encontramos algo bonito aqui. Diz o texto que ali na praia nos ajoelhamos e oramos. A oração era um estilo de vida da igreja cristã primitiva. Eles sempre estavam em oração e por isso a igreja tinha poder. Temos que imitar esse exemplo também daquelas pessoas que amavam tanto a Deus que não conseguiam passar tempo sem falar com ele. Verso 8, Filipe, o evangelista, tinha quatro filhas que profetizavam. A influência religiosa dos pais alcança os filhos. Jovens profetisas. Deus não faz acepção de sexo. Todos têm lugar na missão, na obra da igreja. Versos 9 e 10 ainda, evangelistas, profetisas e profetas, Deus concede à igreja os dons de que ela necessita. Para o avançamento da causa, para a pregação do Evangelho. No verso 13, o cristão deve estar pronto para morrer e viver por Jesus. Os irmãos se alegraram quando encontraram. No verso 17, os irmãos se alegraram quando se encontraram. Os cristãos devem estar felizes quando estão juntos, devem manifestar essa alegria quando estão unidos, reunidos. E isso a gente vê na igreja cristã primitiva também. No verso 19, devemos sempre testemunhar do que Deus tem feito em nós. E nos outros por nosso intermédio. Paulo sempre contava, relatava aquilo que havia feito em suas missões, da conversão das pessoas, e com isso ele edificava a igreja, despertando em todos o senso de missão e o desejo também de, como ele, pregar a palavra de Deus por onde passasse. Verso 24: Paulo, cristão, continuou obediente à lei de Deus. A gente percebe claramente que não houve uma ruptura. Paulo deixou de ser judeu para ser cristão. Não, é uma continuidade. Aquilo que havia de, no judaísmo estava em conformidade com a palavra de Deus. Paulo prosseguiu, cumprindo, guardando, obedecendo. Ele era fiel à lei de Deus, porque a lei de Deus não pertence aos judeus, a lei de Deus pertence à humanidade. Foi dada por Deus a todas as pessoas. E Paulo, quando aceita Jesus como seu Salvador e Messias, ele continua, sim, obedecendo a todas as práticas bíblicas judaicas. Aquelas que Deus havia ensinado ao seu povo. Verso 25. A igreja orientou os gentios a se absterem de coisas que eram muito comuns aos pagãos, idolatria e imoralidade. Mesmo que os cristãos façam tudo corretamente, os ímpios sempre os acusarão. É o que vemos no verso 28. Verso 29. Acusaram Paulo de levar gentios ao templo, que deveria ser a casa de oração para todos os povos como está em Isaías capítulo 56. Infelizmente, os líderes judaicos daquele tempo não entenderam que o propósito do templo, que o propósito da nação judaica era justamente atrair todos os povos para que eles pudessem conhecer o Deus de Israel, o Deus verdadeiro. E Paulo faz justamente isso ao levar a casa de oração ao templo gentios e foi criticado por essa atitude. Versos 37 e 40 a habilidade de falar outros idiomas é uma grande ferramenta missionária. Aqui vemos Paulo falando em grego e depois em hebraico. Se você puder estudar idiomas e se preparar assim para ser um missionário em outras terras, isso é uma boa coisa, porque abre portas, nos deixa aptos para nos comunicarmos com mais pessoas e Deus espera isso de nós. Versos 39 e 40: o povo queria espancar Paulo. E ele estava preocupado em pregar para aquela multidão que atitude nobre, que atitude guiada pelo Espírito Santo. Quando muitos talvez quisessem fugir dali, não mais dar importância àquelas pessoas que os pancavam, Paulo ainda pediu a palavra para pregar o Evangelho para aquelas pessoas que antes o estavam maltratando. Isso é amor pelos perdidos. Isso é senso de missão. Paulo falou em aramaico. Devemos fazer de tudo para facilitar a compreensão da mensagem. Ele, como bom pregador, sempre procurava adequar a mensagem ao seu público. Já vimos isso em outros capítulos. Ele utilizando elementos da cultura, ele falando a língua que as pessoas compreendiam, ele facilitando o caminho para que a mensagem alcançasse a mente e o coração das pessoas. Sejamos imitadores de Paulo, porque ele imitava Jesus. Que possamos também receber o Espírito Santo de Deus e ser instrumentos de salvação por onde quer que andarmos. Eu sou o pastor Michelson Borges, desejo a você um dia muito abençoado na companhia de Jesus.